vai na frente, pô. Não sei por onde é, não. ZX foi buscar a morena com o Jeep. Beleza, sai de cima do meu, da minha caminhonete, meu gente. Dá ré aí. Vai, vai. Vai na frente, pô. Não sei por onde é, não. Dá ré, cara. Mas dá ré. Afasta pra trás. Vai, vai, vai. Afasta, afasta. Toma banho, o Ixi, bagulho agora tá vai com muito morena bugado. tudo. Beleza. Vou de lado então. Que isso? Aí, rapaziada, os caras, os ZX tarado aí. Lá ele. Dá ré, Não, esse daí dá ré. é o pegador de tora profissional, velho. O cara pegou no lado Lá direito, ele. mas no lado Cadê a carretinha? A madeira tá flutuando, é impressão minha. É, não tá flutuando não, tá no chão. Tá flutuando. Tem que respeitar a lenda, é o mito, minha tropa. Você tá é É doido, é? nova lenda, carregador de madeira. Caralho, buguei dentro da madeira, velho. Que isso? Ixi. Ixi. Vixe. Olha aí, tropa. As O que que ele conversas falou? dele. Que bugou dentro da madeira. Fernando. Vai aguentar aí, pô. É muita madeira, viu? É lá ele, rapaz, saiu Não, pô, fora. tô falando sério, pô. Pra carregar. Esse cara, eu tô falando sério, pô. Fala numa calma. Ah, meu, esse cara não me leva a sério de jeito nenhum, mano. Eita, poxa. Ruim Anda aí, de pô. novo, mano. E aí, agora? Ixi, tem achado aqui no caminho. Foi sair aqui o ZX puxando eu com a plantadeira pra um lado. Aí o Éder não anda, pô. Pera aí, oxi! Olha o cara aí. Safado. O cara batendo na minha. Rapaz! Amassar minha bebezinha, Não, rapaz. como não tá aparecendo esse vídeo até agora que eu barco, mas. Não, mano, aí eu. Ah, eu gavo o trator, aí o cara me bate, velho. Se tá colhendo o trigo. Eita, que é falha. Ó. Tá Ele dizendo? não, ele viu tirando. Pedaço de Reno Tube. Ele Não tô viu. dizendo. Ó o navalho Não tô aqui, ó, que eu dizendo. vou ter que pagar as peças da minha colheitadeira. Que Nós tem. foi que mexeu aqui? Beleza. Não. Beleza, olha lá, galera. As navais. Meu Deus, velho. Física pra quê? O que foi que deu aqui? Olha isso daqui, mano. Bateu em Não, mim, vou parar pra ir ver uma véio. Tirei cena um dessa aí, print mano. aqui, ó. Eu tenho que Tirei ver uma uma cena foto. dessa aí, velho. Beleza, Tirei, mano. mano. Tira essa colheitadeira velha daqui, pô. Ah, não, velho. Nossa. Ah, meu Deus do céu. Tu não fez isso, mano. Eu tô com a barra de corte pra fora, pô. Eu não falava Oxi. caba, não falava Deixaram um trem telefone. verde aqui. Deixei um trem verde aqui, moço. Na minha frente aqui, é dele no meio, ó. Acabou com o dente da minha plataforma. Aí não pode não, Tô pô. batendo um reboque, como foi? Vim no meio do reboque. É, beleza, navaia. É uma massa máquina, tinha que ser, né? Ele É passou ele mesmo aqui. que tá aqui parado aqui. Ei, mano, ele passou só a fuga aqui e não me viu. Beleza, mano. Como é que vê um capim verde? O cara verde, tá de noite. Como vê não, pô? Ô, louco. Infelizmente eu vou ter que concordar. E eu mexo com investimento, deixa comigo. Senão nós fale, Fechou. pô. Senão nós fale. Nós Não, deixar aí. tu. Se nós Eu quero deixar tu ver. mexer com o negócio das compras, nós vamos falir, dude. Tu viu que ele queria comprar? Nós sem dinheiro, ele querendo comprar um Charlie. Aí, 4 mil. dá não. Daí é. Aí agora já quer uma grade grande, que eu acho que deve ser bem 100 mil. E Você tá não, comigo, assim, tu é doido, é? nem compensa comprar grade grande, pô, não rasta. Esse cara, eu tô falando, se nós deixar ele investir, nós vamos falir aqui, rapaz, sério.